O que foi? Você tá com mais cara de tacho do que o normal, hein, Megumi? Tá num velório, é? Como é que vai, Zenin? Não me chama pelo meu sobrenome! Maki! Maki! E você não interrompe! Você não sabe por que estão tristes? Como assim? É que alguém morreu ontem e foi um dos calouros. O Kaka. Por que não falou antes? Agora é eu que fico parecendo uma monstra sem coração! Você pareceu mesmo! Maionese de atum. Ai, vocês são dois idiotas! Quem são esses aí? Nossos veteranos. Devemos ser mais gentis com nossos calouros. Ser gentil é coisa de gente mole. A Mark Zenin é a melhor aluna no manuseio de ferramentas amaldiçoadas. Ovas de salmão. Esse é o Toge Inumaki. Ele só fala ingredientes de onigiri. Ele é um pouquinho mais mole quando o Yuta está por perto. Esse é o Panda. E tem mais um, o Yuta Okotsu. É o único que dá para respeitar, francamente. Mas ele tá no exterior. Peraí, é só isso? O nome dele é Panda e pronto.